Então, meus queridos, hoje conosco o nosso querido Afrânio, que fará a exposição da tarde. Bem, meus amigos, boa tarde. Aqui estamos nós. Não é o Alex Pettini, né? Alex Pettini. Eu fiz uma confusão aí, marquei o Alex Pettini na semana passada, mas julguei no programa essa semana, e aí ele, essa semana, está viajando. Eu disse, não, Alex, eu faço a palestra e você volta em fevereiro. O pessoal te espera até fevereiro. Então, fevereiro, o Alex vai estar aqui com vocês, tá? Eu estou achando que está muito, muito claro, né? Eu acho que se a gente encostar aqui, vocês vão ver um pouquinho melhor. Não vai fazer diferença, né? Me ocorreu de falar hoje sobre o Livro dos Médiuns, por uma razão muito simples. Não sei se vocês perceberam, mas dois livros da codificação, são cinco livros da codificação, né? Dois livros da codificação foram lançados no mês de janeiro. O segundo, o Livro dos Médiuns, foi lançado no dia 15 de janeiro de 1861. Ó, tá lá, 15 de janeiro de 1861. Completou, portanto, na última segunda-feira, 157 anos. E a Gênese, que foi lançada no dia 6 de janeiro de 1868. Como nós estamos mais próximos do 15 de janeiro, me ocorreu de falar sobre Livro dos Médiuns, pegar um tema do Livro dos Médiuns, porque assim, indiretamente, a gente homenageia o nosso codificador da doutrina espírita, o nosso Allan Kardec. E a gente vai fixando essas datas, né? Porque todo mundo sabe quando o Livro dos Espíritos foi editado, não sabe? Quando é que foi editado o Livro dos Espíritos, pessoal? Se lembram? Quando é que surgiu? 18 de abril de 1857, né? Logo depois, em 1858, foi lançado um livrinho sobre instruções, né? Instruções de Kardec, instruções. Kardec fez um livro que foi o embrião do Livro dos Médiuns, né? Em 1858. Era um livro incompleto, assim como a primeira edição do Livro dos Espíritos também foi uma edição incompleta, só tinha 550 perguntas. Essa primeira edição que do Livro dos Médiuns, não tinha o nome de Livro dos Médiuns, foi lançada em 1858. Quer dizer, na verdade, em 1861 é que apareceu o Livro dos Médiuns, né? Também chamado de Guia dos Médiuns ou dos Evocadores, e dos Evocadores, né? É outro título do Livro dos Médiuns. Bem, para falar do Livro dos Médiuns, então, nos ocorreu falar sobre o quê? Vamos falar sobre os espíritos, porque, afinal de contas, vamos falar sobre os espíritos e a influência dos espíritos sobre nós, médiuns. Porque, afinal de contas, essa questão 459 do Livro dos Espíritos já deixa bem claro para nós que todos nós estamos sofrendo influência permanente dos espíritos em nossas vidas. Olha lá a pergunta, lembram-se dela? Influem os espíritos em nossos pensamentos e em nossos atos? E aí a resposta dos espíritos: muito mais do que imaginais. Influem a tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. Então, às vezes, eles estão dirigindo o nosso pensamento. Vou contar para vocês, eu ia fazer uma palestra hoje aqui, estava pronta, a palestra estava pronta. Eu ia falar sobre a vida espiritual hoje, ia falar sobre o mundo dos espíritos, a palestra já estava pronta. Aí, de repente, eu me deparei com essa data, 15 de janeiro de 1861.
E aí veio na cabeça, não, você tem que falar sobre o Livro dos Médiuns. Olha os espíritos aí me dirigindo. Me julgaram para falar sobre o Livro dos Médiuns. Eu estava querendo falar sobre outro tema. Me botaram para falar sobre o Livro dos Médiuns. Fui para o computador e então trouxe esse tema para nós conversar. Então eles queriam que eu conversasse com vocês sobre esse tema hoje. A minha ideia era conversar sobre outro tema, né? Então, se a palestra não ficar boa, vocês escutam com os espíritos, se entendam com eles, né? Se ficar boa, eu agradeço que vocês fiquem felizes comigo, pô, porque eu estou fazendo um tema que vocês gostaram. Bom, então é isso. Então, ó, o mundo espiritual é uma realidade que nos cerca, né? E de que não podemos fugir, né? Que nos cerca, quer dizer, porque nós temos espíritos por todos os lados. Porque às vezes a pessoa está aqui na casa espírita e a gente fica falando, quando desencarnar, nós vamos lá para o mundo espiritual. Nós vamos para o mundo espiritual, lá em cima no mundo espiritual. E a gente fica com aquela ideia de que essa história de mundo espiritual, essa história de espírito, está muito distanciada de nós, mas não está, né, gente? Nós sabemos que os espíritos estão em toda parte, estão aí nos influenciando, estão aí nos dirigindo, como diz ali a pergunta 459, muitas vezes o nosso pensamento. Então, nós estamos imersos no mundo espiritual também, né? Nós estamos aqui nos acotovelando com os espíritos no nosso dia a dia. Existem espíritos aqui nessa superfície da crosta terrestre onde nós nos encontramos. Estamos todos aqui, portanto, né? Espíritos que estejam ainda ligados à matéria, que ainda tenham algum tipo de compromisso a saudar aqui no mundo material, eles ficam aqui ao nosso redor, nos influenciando, muitas vezes nos ajudando a caminhar, muitas vezes nos colocando tropeços também no caminho, mas os espíritos estão ao nosso redor. Temos espíritos aqui, temos espíritos mais distanciados desse lugar onde nós nos encontramos, em regiões melhores, né, como o nosso lar, que todos nós falamos, na esfera da ciência, da arte, da cultura, que é uma esfera mais evoluída, né, nas regiões diretivas do planeta. Então temos outros lugares onde podemos ter espíritos, como também temos espíritos em regiões inferiores à crosta, né, lá no, nas regiões das trevas, nas regiões do abismo, onde nós podemos um dia vir a trabalhar, né, porque acredito que nessa faixa que nos encontramos já tenhamos superado essa faixa, nós pelo menos que estamos aqui nos esforçando, né? Porque tem muitos irmãos ainda mais ligados às trevas e ao abismo. Nossos irmãos aí que são maus, que não têm nenhum pudor em tirar a vida do seu semelhante, em praticar o mal a todo instante, esses companheiros serão atraídos para essas regiões mais sofredoras. Enquanto que nós, que estamos nos esforçando para fazer o bem, podemos permanecer aqui na periferia da crosta, mas vamos evoluir, vamos chegar para regiões mais elevadas se prosseguirmos nesse nosso esforço, né? Então é isso que os espíritos nos ensinam. E nós estamos, portanto, nesta caminhada. Bem, então o que falam os espíritos sobre essa convivência aí, né? No Livro dos Médiuns, no item 159, o Livro dos Médiuns é diferente do Livro dos Espíritos, né? Convidar vocês que não fizeram ainda o Livro dos Médiuns, não estudaram o Livro dos Médiuns, nós temos algumas turmas de Livro dos Médiuns nesse período, tá? Esse período que eu digo, esse ano de 2018. Vamos ter turma de manhã, vamos ter turma à noite. Então, temos até duas turmas à noite. Uma turma na segunda-feira à noite, uma turma na sexta-feira à noite. Convidar vocês a estudarem o Livro dos Médiuns. Então, o Livro dos Médiuns ele não é pergunta e resposta, como o Livro dos Espíritos. Ele é um livro com vários tópicos que vão sendo desenvolvidos por Kardec. Nesse tópico, vamos chamar de item 159, Kardec conclui para nós que todo aquele que sente, num grau qualquer, vejam só, num grau qualquer, a influência dos Espíritos é por esse fato médium. Então, tem espírito por todo lado, como nós estamos vendo, são eles que nos dirigem, são eles que muitas vezes nos dirigem, mas eles nos influenciam mais do que a gente pensa, né? Então, se nós, num grau qualquer, nós sofremos influência dos espíritos, nós somos médiuns.
E aí conclui lá o nosso Allan Kardec. Essa faculdade é inerente ao homem. Não constitui, portanto, um privilégio exclusivo. Quando é que uma coisa é inerente a outra coisa? Quando alguma coisa é inerente? Então, por exemplo, o cargo de presidente do Senado Federal é inerente ao presidente do Senado Federal. O presidente do Senado Federal é o presidente, o cargo de presidente do Senado Federal é o presidente do Congresso Nacional, isso eu quero dizer. Então, para ser presidente do Congresso Nacional, tem que ser presidente do Senado Federal. O cargo é inerente. O cargo de presidente do Senado Federal, portanto, ele está dando condições que o presidente do Senado Federal seja o presidente do Congresso Nacional. Quer dizer, o cara que vai comandar ao mesmo tempo a Câmara dos Deputados e o Senado Federal. Então, alguma coisa é inerente quando você não é escolhida para um determinado cargo, não é escolhida para uma determinada função. Aquela função é inerente porque está ligada a você. Está ligada a um cargo que você já ocupa. Então, é a coisa aqui. Aqui não é questão de cargo, Mas veja, nós somos seres humanos. Então, essa faculdade mediúnica, ser médium, portanto, é inerente ao homem. Basta ser homem, basta ser ser humano para ser médium. É essa a conclusão de Kardec. Se nós somos seres humanos, nós somos médiums, porque vamos sentir a influência em qualquer, de qualquer grau, menor que seja, nós vamos sentir influência de espíritos. Aí o exemplo que ele nos dá lá no Livro dos Médiuns, a influência dos espíritos guardiães. Todos nós sabemos que temos espíritos guardiães, aqueles espíritos que são ligeiramente mais evoluídos do que nós, do ponto de vista espiritual, e que aceitam a missão de nos guiar, de nos direcionar na encarnação. Eu acho que essa é uma das mais belas lições da doutrina espírita, porque a gente sabe que em nenhum momento nós estamos sozinhos. Se nós procurarmos, através do pensamento, através da prece, sintonizar com os espíritos, nós vamos ter um espírito que vai estar ali ao nosso lado, pronto para nos ajudar. O nosso espírito guardião. Alguns chamam de anjo de guarda, Então, esse companheiro, ele aceitou essa missão e ele vai estar ao nosso lado. É claro, enquanto nós o queiramos ao nosso lado. Porque nós podemos também, isso nos ensina o Livro dos Médiuns, nós podemos sistematicamente rejeitar as suas sugestões, aí ele se afasta e deixa a gente quebrar a cabeça. Como fazem também os nossos pais, conosco. Se os pais procuram nos orientar e dizer, não faça isso, meu filho, isso não faz bem para você. Não bota o dedo na tomada, porque você vai levar um choque. E a gente insiste em botar o dedo na tomada e leva o choque. Quer dizer, nós levamos o choque não porque eles tenham nos abandonado, mas nós nos recusamos a seguir a sua orientação. Então é assim que muitas vezes acontece. Mas nós estamos permanentemente sofrendo ou tendo a influência dos espíritos guardiães. E não apenas dos espíritos guardiães, aqueles espíritos que nos são familiares, que nos querem bem e procuram nos auxiliar. Nós podemos não estar registrando a influência deles, mas eles estão procurando nos direcionar para o caminho correto. Como também, se a nossa sintonia não for uma sintonia de fazer o bem, nós vamos encontrar espíritos que queiram nos impulsionar para fazer o mal. E aí nós vamos sofrer essa influência também de espíritos que estejam na mesma sintonia vibratória que nós. Então, o que eu quero dizer é que todos estamos recebendo influência dos espíritos, porque todos temos mediunidade, porque a mediunidade é uma faculdade inerente ao ser humano. E como nós somos seres humanos, nós todos somos médiuns. Essa é a conclusão a que nos leva Allan Kardec no Livro dos Médiuns. Mas ele continua lá. Todavia, usualmente, assim só se classificam aqueles em que a faculdade mediúnica se mostra bem caracterizada e se traduz por efeitos patentes. A gente muitas vezes não reconhece isso.
Quando a gente pergunta, a gente pede para citar um médium, a gente vai se lembrar de Francisco Cândido Xavier, de Divaldo Pereira Franco, de Carlos Baccelli, né? E de outros médiums, né? Que têm o que nós chamamos de mediunidade. Aliás, o Herculano Pires é que fala isso. No livro Mediunidade, do Herculano Pires, ele classifica a mediunidade dinâmica, que é a desses médiums, digamos assim, ostensivos, né? Né? Kardec fala em mediunidade ostensiva, e a mediunidade estática, que o Herculano Pires chama de mediunidade estática, Kardec chama de mediunidade não ostensiva, que é a mediunidade que todos nós temos. Tá? Então é isso, mas na verdade todos somos médiums. Então me ocorreu assim, ora, se todos somos médiuns, seria legal nós conhecermos os diversos tipos de mediunidade. E é sobre isso que a gente vai conversar na tarde de hoje. Existem várias classificações de mediunidade. Mas como a gente quer homenagear o Livro dos Médiuns, a gente quer homenagear Kardec, então me ocorreu de nós trazermos a classificação do Livro dos Médiuns, que é essa que está aí, ó. Médiuns de efeitos físicos, sensitivos ou impressionáveis, audientes, falantes, videntes, sonambúlicos, curadores, pneumatógrafos, escreventes ou psicógrafos e médiuns especiais. O Livro dos Médiuns, portanto, nos coloca 10 tipos de mediunidade. Vamos conversar rapidamente sobre algumas delas. Não vai dar para a gente ver as 10 hoje, né? Mas eu convido vocês a, o que não der para vermos hoje aqui, nessa tarde, vocês verem no Livro dos Médiuns, estudando no curso, ou em casa, estudando em casa, ou a gente marcando uma outra data para concluir essa palestra, porque essa é uma palestra que não dá para fazer, não dá para falar das 10 hoje. Mas nós vamos falar aí, acredito que dê para chegar até os sonambúlicos, pelo menos, ou curadores, talvez a gente chegue até lá. Vamos ver como é que o tempo se comporta. Bem, a primeira delas é a mediunidade de efeitos físicos, né? Essa é fácil de nós compreendermos. Está no item 160 lá do Livro dos Médiuns, né? Então, eu extraí o essencial. Médium de efeitos físicos são aqueles aptos a produzir fenômenos materiais, como os movimentos dos corpos inertes, os ruídos e etc. Podem dividir-se em médiuns facultativos e médiuns involuntários, né? Então, podem ser médiuns facultativos e médiuns voluntários. Médium facultativo é aquele que consegue produzir o fenômeno quando quer, né? E o médium involuntário é aquele que produz o fenômeno, mas ele não sabe que tem aquele tipo de mediunidade. Ou até ele supõe que tem a mediunidade, mas não tem certeza. O fenômeno ocorre sem o controle dele, digamos assim. Bem, então vamos ver cada um deles. Vai ficar melhor aqui, ó. Os médiuns facultativos são os que têm consciência do seu poder e que produzem fenômenos espíritos por ato da própria vontade. Aí eu grifei, por ato da própria vontade. Então o cara produz o fenômeno quando ele quer. Que tipo de fenômeno é esse? Suspensão de corpos pesados. Então essa mesa, de repente, aqui se eleva, né? Um médium que tenha condições de fazer com que essa mesa levite aqui, né? Ele será, portanto, um médium facultativo de efeitos físicos. A translação aérea, que é a suspensão de objetos, né? Não precisa ser uma mesa pesada, mas de repente os copos ali, a garrafa, as cadeiras aqui começam a se elevar. E as aparições, né? As aparições. Aqui nós temos uma gravura aí. Esse aí é o Daniel Douglas Home. Foi um médium famoso, né, que viveu nos Estados Unidos. Daniel Douglas Home, ele era capaz de fazer com que esses objetos levitassem. Era um excelente médium de efeitos físicos, né? E o Daniel Douglas Home está aí, ele fazendo com que uma mesa aí, levitasse, né, se elevasse no alto. É o típico exemplo de mediunidade de efeitos físicos. Aqui é ele próprio se elevando diante das pessoas que estavam ali. É uma passagem na biografia do Daniel Douglas Home, que ele atravessa de um edifício para o outro
levitando de uma janela para outra, em grande altura, né, sem nenhuma possibilidade de ter nada que o segurasse, nenhum fio invisível lá que o sustentasse. Ele, com a mediunidade dele, então, ele controlava a mediunidade dele, ele controlava a capacidade dele de se deslocar. Então, essa é uma mediunidade de efeitos físicos. Quando a pessoa é capaz de controlar o fenômeno, então nós temos o efeito físico voluntário, né? Ele diz lá, os efeitos físicos mais simples são a rotação de um objeto, pancadas produzidas mediante o levantamento desse objeto ou na sua própria substância, a tiptologia. Né? Então, vocês se lembram como é que surgiu a doutrina espírita? Né? Lembram-se lá das mesas girantes? Por que que o fenômeno das mesas girantes tinha esse nome? Porque as mesas se elevavam, né, lá na sociedade espírita parisiense, o pessoal se reunia e aí começavam a, de repente, perceber que as mesas se elevavam e as mesas giravam e as pessoas não sabiam explicar aquele fenômeno. Foi aí que Kardec começou a perceber o fenômeno, mas Kardec não se interessa pelo fenômeno no primeiro momento. Até que um dia um amigo o encontra e diz: olha, agora a coisa ficou mais interessante, porque as mesas não apenas se elevam, as mesas não apenas produzem ruídos, as mesas, quando questionadas sobre alguma coisa, elas nos dão respostas inteligentes. E aí Kardec disse: não, peraí, aí tem alguma coisa estranha, alguma coisa que precisa ser aprofundada. Porque se há um efeito inteligente, é porque há uma causa inteligente. Porque a mesa é um ser que não tem nenhuma inteligência. Como é que ela pode dar resposta inteligente? É porque por trás da mesa, por trás do fenômeno, tem que ter alguém inteligente. E aí Kardec se interessa pelo fenômeno e começa a pesquisar o fenômeno, né? Mas foi assim que surgiu a doutrina espírita. Primeiro as mesas se elevavam, eram umas mesas tripé, né? E essas mesas se sustentavam em dois dos pezinhos, e quando perguntado alguma coisa, elas se sustentavam em dois pezinhos, e com outro pezinho ela dava uma pancada no chão. Uma pancada era sim, duas pancadas era não, para cada pergunta que era feita. E assim foi isso, era tiptologia, né? Tiptologia aqui, ó. Na própria substância ou levantamento do objeto. Então começou a surgir a doutrina espírita, é o fenômeno tiptológico, né? Bom, os efeitos materiais raramente existem, faltou um M ali, no que dispõe de mais perfeitos meios de comunicação, quais a escrita e a palavra. Então é isso, né? Quando começou a se aperfeiçoar o processo de comunicação, deixou de haver esses fenômenos mais simples de efeitos físicos. Os espíritos deixaram de utilizar esses fenômenos mais simples, né? Esses fenômenos, portanto, são fenômenos que foram sendo deixados de lado à proporção que o fenômeno foi, a proporção que a doutrina espírita foi evoluindo. Está claro até aqui, gente? Se alguém tiver alguma dúvida aí, pode perguntar. Hoje é mais aula do que propriamente palestra, né? Então, se alguém quiser aí perguntar alguma coisa, né, a gente responde. Se eu souber também, né? Que se eu não souber, eu vou fazer como todo professor faz. Ó, vou pesquisar e na próxima aula eu digo para vocês. Tá bom? Então, vamos lá. Vamos seguir. Então, aqueles são os médiuns voluntários, né? Aqueles que têm, portanto, o domínio da faculdade mediúnica. Aqui temos os médiuns involuntários ou naturais. Aqueles cuja influência se exerce independentemente de sua vontade, né? E muitas vezes ele nem sabe que ele que está sendo responsável por aquele fenômeno. Nenhuma consciência tem do poder que possuem. E muitas vezes o que de anormal se passa em torno deles não se lhes afigura de modo algum extraordinário, né? O exemplo que a gente tem são as casas assombradas, né? Os poltergeist. Essa palavra poltergeist vem do alemão polter, que significa ruído, e geist, espírito batedor. São ruídos provocados por espíritos batedores, né? Então,
Isso acontece sem que a gente perceba por quê. Botei uma gravura aí de uma casa assombrada, uma casa mal assombrada aí para vocês, ó, né? A casa é mal assombrada, por que é mal assombrada? É porque existem espíritos que estão ligados à casa, né? E às vezes um médium próximo àquela casa, mora próximo àquela casa, né, se situa próximo à casa, e ele possibilita as manifestações dos espíritos, né? Possibilita que os espíritos se façam visíveis, né? Então é isso, são as casas assombradas aí. É, teve um filme há um tempo atrás aí com a Nicole Kidman chamado Os Outros, não sei se vocês viram, né? Que a gente passa o filme todo achando que eles eram vivos, né? Ela tinha dois ou três filhos, né? Era ela e os filhos, né? E a gente acha que ela está encarnada e os filhos estão encarnados. E começa a se instalar dentro da casa um grupo que começa a fazer reuniões mediúnicas, justamente para buscar o contato com eles, né? Então a casa estava assombrada, né, porque eles estavam ali presos à casa, e a presença daquelas pessoas espíritas, provavelmente um deles médium de efeitos físicos, estava permitindo que eles produzissem lá os fenômenos mediúnicos. No final do filme a gente descobre que os desencarnados são ela e os filhos, né? E as pessoas que estão fazendo a reunião mediúnica, que estão lá buscando contato com eles, são os encarnados. Pronto, você já contei a história, vocês não vão se interessar mais pelo filme, né? Mas esse é o tema do filme. Mas o filme é bacana, vale a pena ver. Os Outros, né? É esse o nome mesmo, né? É, Os Outros, né? Então, um filme muito bacana. É um filme antigo, né? Um filme aí, deu uns 10 anos esse filme aí. Tá, mas a casa é assim, a casa assombrada aí, ó. Tipo, bom, então vimos a primeira categoria ali de médiuns que o Kardec trouxe para nós. Os médiuns de efeitos físicos, né? Segunda que ele coloca para nós são os médiuns sensitivos ou impressionáveis. Percebem a presença dos espíritos por uma impressão vaga, por uma espécie de leve roçadura sobre todos os seus membros, sensação de que elas não podem explicar, né? Então a gente tem a sensação de que tem um espírito no ambiente, mas a gente não tem certeza de que é o espírito. É um arrepio que a gente sente, é uma sensação de bem-estar, né? O arrepio muitas vezes é de um espírito que esteja em condições inferiores, sofredor, né? Isso é muito importante para o médium que está trabalhando, iniciando seu trabalho na mesa mediúnica, porque esse é o meio mais seguro de nós sabermos se o espírito que está se comunicando, se ele é um bom espírito ou se ele é um mau espírito. É a sensação que ele produz no médium. Porque quando o espírito se aproxima, ele pode dizer, eu sou Jesus, o Cristo, morri na cruz há 2000 anos atrás. Mas se ele não estiver passando uma sensação boa, está claro que não é Jesus. Pode ser um Jesus qualquer, não precisa ser o Jesus, o Cristo. Pode ser o Jesus da Silva, né? Não precisa, não é necessariamente Jesus o Cristo. Embora ele esteja querendo se passar por uma entidade luminosa, né? Ele, na verdade, se a sensação que ele passa para o médium não é uma sensação boa, ele não é um espírito bom. É um espírito que está ali tentando mistificar, está tentando enganar o médium, né? Essa é uma situação que a gente que nos permite identificar se o espírito é bom. Então é muito importante que o médium, né, registre durante a comunicação que ele está recebendo, né, qual a sensação que ele está tendo, né? Isso vale para nós também no nosso dia a dia. Se nós estamos recebendo uma boa influência, sentindo uma sensação boa, nós estamos aqui na casa espírita, estamos recebendo boas sensações, é porque nós estamos sendo envolvidos por bons espíritos, né? Se contrapartida, não na casa espírita, mas em outro lugar, nós estejamos recebendo uma sensação pesada, me sentindo mal, né, irritados, nós estaremos
recebendo sensações diferentes. Provavelmente algum espírito menos evoluído está tentando nos influenciar. Então é dessa forma que nós caminhamos. No livro Quem Tem Medo dos Espíritos, o Simonetti nos dá um exemplo. Eu gosto sempre de indicar livros, porque eu acho que através dos livros a gente vai completando aí a nossa tarefa, né? Então o livro é esse, Quem Tem Medo dos Espíritos, de Richard Simonetti. Esse livro é um dos 5 que integram uma série que Simonetti se propõe a comentar as principais questões do Livro dos Espíritos. Então, Quem Tem Medo dos Espíritos, tem Vivendo em Plenitude, A Presença de Deus, Um Jeito de Ser Feliz e A Construção Divina. São 5 livros, né? Cada um deles traz um pouquinho. Então ele conta aqui o seguinte: um cardiologista espírita, médium psicofônico, experimentou em reunião mediúnica sintomas típicos de um infarte: dor intensa no peito, irradiantes para o braço esquerdo, mal-estar, suor abundante. Ajudado por amigos e familiares, foi ao consultório. Chamou a enfermeira que trabalhava com ele, submeteu-se ao eletrocardiograma. Vários registros foram feitos sem acusar absolutamente nada. Então, o sujeito era cardiologista, né? Ele era médium, portanto, um médium acostumado, né, na mesa mediúnica, médium de efeitos, um médium psicofônico, né? Portanto, ele recebia os espíritos, transmitia pela voz, né, o que o espírito estava falando. Então, fora da mesa mediúnica, ele começou a receber essa sensação de que estava tendo um infarte. Cardiologista, ele foi para o hospital, mandou fazer eletrocardiograma, fez exame, não deu nada. A esposa dele aplicou-lhe o passe magnético após a leitura de O Evangelho Segundo o Espiritismo e a evocação de benfeitores espirituais, né? Deu passe, como a gente costuma fazer, né? A gente pode dar o passe num momento como esse. A gente pode dar o passe. Então ela deu passe no companheiro dela. Em breve a crise foi debelada. O problema fora mediúnico, com a aproximação de um espírito empolgado pelo infarte que provocara a sua morte. Então o espírito que tinha sentido, que tinha desencarnado pelo infarte, e estava passando para ele a sensação. No dia seguinte, para confirmar o fenômeno, que o fenômeno for espiritual, o médico foi jogar tênis, submetendo-se a um esforço físico durante 2 horas. Se houvesse sido problema cardíaco, fatalmente sofreria o infarte, né? Então é isso, o Simonetti procura mostrar que às vezes o que a gente sente é um problema, é uma influência, é uma sensação que nos está sendo passada por um espírito, né? Isso não significa que tudo que a gente sente a gente vai botar na conta do espírito, né? Porque a gente tem essa característica. O espírito normalmente ele terceiriza tudo, né? Está sentindo alguma coisa? Ah, isso aí é um espírito obsessor, isso aí é um espírito ruim que está me influenciando. Não é assim. Nenhum livro espírita, nenhum espírito, né, nenhum orientador espírita vai dizer para você: olha, despreze as orientações médicas e fique só com a doutrina espírita, fique só com a orientação espírita. Não. Mesmo aqui no tratamento que a gente faz aqui, às terças-feiras, de 15 em 15 dias, o que é dito é o seguinte: você vai ao tratamento espírita, mas você não pare os remédios que você está tomando. Os remédios que você está tomando devem continuar, mas venha ao tratamento e se submeta, portanto, ao passe benfazejo. Se você tiver méritos, né, você vai acabar recebendo a bênção da cura, né? Isso já aconteceu muitas vezes nesta casa e em todas as casas que fazem esse tipo de trabalho. Não significa que você: ah, eu agora vou fazer passe de cura, vou parar tudo, né? Não pare nada. Não é essa orientação que a gente dá em momento algum, né? Mas muitas dessas sensações que às vezes a gente sente são sensações provocadas por espíritos que se aproximam de nós, e a gente, sem perceber, a gente registra as sensações daquele espírito, tá? Então é isso. Todos os médiuns são necessariamente impressionáveis, no sentido de sentir o que os espíritos sentem. É a faculdade rudimentar indispensável
ao desenvolvimento de todas as outras. Tá? Tranquilo até aqui? Então deixa eu beber mais um pouquinho d'água aqui, que o calor está brabo. Bom, seguindo então. Opa. Esta faculdade se desenvolve pelo hábito e pode adquirir tal sutileza que aquele que a possui reconhece pela impressão que experimenta não só a natureza boa ou má do espírito que lhe está ao lado, mas até a sua individualidade, como o cego reconhece por um certo não sei o que a aproximação de tal ou tal pessoa. Então o médium, ele vai identificar se é um espírito masculino, um espírito feminino, ele vai identificar, né, se é um espírito bom, se é um espírito ainda ignorante. Um bom espírito produz sempre uma impressão suave e agradável. A de um mau espírito, ao contrário, é penosa, angustiosa, desagradável. Então tá aí. Terceira... Oi, fala. Não, desdobramento não. Desdobramento é a faculdade anímica. Né? Qual é a diferença entre animismo e mediunidade? Na mediunidade você tem contato com o mundo espiritual, né? Você vê o espírito, né? A faculdade anímica não, é uma faculdade sua, né? Uma faculdade do espírito da pessoa. Uma faculdade telepática, por exemplo, né? Mandrake aí, não sei se você é da época do Mandrake, mas o Mandrake fazia isso, né? O Mandrake fazia. Todo mundo aqui já está na meia idade, acho que todo mundo leu um gibizinho do Mandrake, né? Mandrake, Lothar, Anarda. E aí, hein? Não, mas o fantasma não tinha faculdade telepática, tinha. Não, é dessa época, mas não tinha telepatia. A telepatia era o Mandrake, né? O Mandrake queria falar alguma coisa com o Lothar, aí ele mandava mensagem lá para o Lothar registrava e fazia o que ele queria, né? Então é isso. Essa faculdade telepática é uma faculdade anímica. Existem, portanto, faculdades anímicas e existem faculdades mediúnicas. Nós estamos falando de mediúnico. Contato com o espírito, né? Nós vamos falar já aqui, vamos falar em vidência e dupla vista. A vidência é uma faculdade mediúnica. O vidente vê espírito, né? A dupla vista, que também é chamada de clarividência, né, já é uma faculdade anímica. Quer dizer, aí o sujeito tem condições de ver fatos que estão ocorrendo em outro lugar. Vou falar já sobre isso, tá? Mas aí é capacidade dele, tá? É dele. Dele como espírito. Tranquilo aí, eu enrolei. Tá? Vamos lá então. Médiuns audientes ouvem a voz dos espíritos. É algumas vezes uma voz interior que se faz ouvir no foro íntimo. De outras vezes é uma voz exterior, clara e distinta, qual a de uma pessoa viva. Os médiuns audientes podem assim travar conversação com os espíritos, né? Então o médium audiente, ele ouve o que o espírito está falando, né? Ou ouve como se fosse uma voz que está dentro da cabeça dele, ou uma voz exterior, como se alguém estivesse realmente conversando com ele, né? Esta faculdade é muito agradável, eu até coloquei aqui, é muito agradável quando o médium só ouve espíritos bons. Aí deve ser uma beleza, né? A gente só ouvir espírito bom deve ser uma coisa maravilhosa, ou unicamente aqueles por quem chama. O problema desse tipo de mediunidade é que a gente também ouve o que não quer, né? Tem aqui também um outro filme, esse passa toda hora na televisão, é um filme com o Jim Carrey, que ele é o Todo-Poderoso, né? Que lá pelo final do filme ele queria, porque queria ter faculdades, queria ter os poderes de Deus. Aí Deus dá a ele todos os poderes. Quando chega lá pelo final do filme, ele começa a ouvir tanta voz, tanta gente chamando por Deus, tanta prece, que ele fica desesperado, ele não conseguia mais ter sossego, porque ele ouvia aquelas rogativas de todos os lugares. E aí ele pede para que Deus apareça, porque ele não está aguentando aquilo, né? Essa história de ser Deus estava muito complicada para a cabeça dele,
Né? E aí Deus aparece, até o Morgan Freeman que faz a figura de Deus, né? Então é isso. Então ouvir coisa boa é uma maravilha, né? A gente passar o tempo todo ouvindo coisas boas na nossa cabeça, né? É como se a gente de repente fosse morar numa comunidade e o tempo todo a gente ouvindo música clássica, música popular brasileira dos anos 70, né? E de repente a gente tem que ouvir também funk e essas músicas. Bom, eu pelo menos não gosto de funk, pode ser até que é o pessoal que gosta de funk, o pessoal curta funk, mas acho que eu ouvi funk o dia todo, funk, tem umas músicas novas aí também, não sei nem que música é aquela, deve ser complicado, o cara fica o tempo todo ouvindo aquilo. Assim, entretanto, já não é quando um espírito mau lhe agarra, fazendo-lhe ouvir a cada instante coisas mais desagradáveis, e não raro as mais inconvenientes, neste caso teremos uma obsessão. Clara e audiência é ouvir vozes de encarnados à distância ou sons relacionados a acontecimentos futuros. Veja lá, ó. Encarnados. Então, a clara audiência é um fenômeno anímico, né? Quando você ouve de encarnados à distância, é fenômeno anímico. Mas isso seria um desdobramento do espírito, viu? Hein? Não, você, ele, não precisa ser. Não é um desdobramento dele. Você consegue perceber o que está acontecendo lá longe. Eurípides Barçanufo, muitas vezes, ele tinha faculdades anímicas. Ele sabia que a paciente estava tendo o bebê lá longe e ele ia lá prestar atendimento àquela pessoa. Isso é uma faculdade anímica, não é uma faculdade mediúnica. Não, mas não precisa se desdobrar, né? Não é um. É uma prece. Ela fez uma prece, ele registrou a prece, né? Então ele pode ajudar à distância, né? Então não é um desdobramento, ela não sai do corpo dela, porque desdobramento é emancipação da alma, né? O livro dos Espíritos lá tem um capítulo chamado Emancipação da Alma. Aquilo ali é desdobramento. Então você sair, você não necessariamente precisa sair do teu corpo para ir até lá. Entendeu? Basta você projetar o teu pedido, né, na direção de quem você quer. Comunicação entre pessoas vivas é um dos tipos de emancipação da alma. Comunicação entre pessoas vivas, né? Então é isso. Chegamos então nos médiuns falantes. É. Normalmente nada ouvem. Neles o espírito atua sobre os órgãos da palavra, como atua sobre a mão dos médios escreventes. Querendo comunicar-se, o espírito se serve do órgão que se lhe depara mais flexível no médio. Geralmente não tem consciência do que diz e muitas vezes diz coisas completamente estranhas às suas ideias habituais, aos seus conhecimentos e até fora o alcance de sua inteligência. Embora se ache perfeitamente acordado em estado normal, raramente guarda a lembrança do que diz. Existem casos em que esta passividade do médium falante não é tão completa, de modo que alguns há que têm a intuição do que dizem no momento mesmo em que pronunciam as palavras, né? Então, os médiums falantes, né, seriam aqueles que iriam transmitir as palavras do espírito, né? Do espírito que está falando através dele, que está dizendo o que quer falar através dele. Os médiuns videntes, está lá no item 167, são os dotados da faculdade de ver os espíritos. Vidência. Ver os espíritos. Vidência é ver os espíritos. Alguns gozam dessa faculdade em estado normal, quando perfeitamente acordados e conservam a lembrança precisa do que viram. Né? O caso do Chico, nosso querido Chico Xavier. Chico Xavier, quando estava encarnado, ele declarava que muitas vezes ele, nos momentos em que ele, um momento que ele estava doente, né, as pessoas chegavam para visitar ele, muitas vezes ele não sabia se a pessoa que estava chegando era encarnada ou desencarnada, né? Então ele via os espíritos com maior naturalidade, né? Com tanta perfeição, né? Nós talvez não tivéssemos essa tranquilidade do nosso Chico, né? Imaginem vocês adormecidos no quarto à noite,
olhando para o teto, se preparando para dormir, esperando o sono chegar. Aí, de repente, vocês percebem que está se formando uma luminosidade no quarto de vocês. E aqui a luminosidade vai se formando, começa a se formar um rosto, começa a vir um corpo. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos dizer assim: puxa, que bom! Ô, meu irmão, nós vamos ficar felizes com aquele espírito que está ali. Se nós conseguirmos identificar o espírito, tivermos realmente vivência espírita, é provável que a gente fique feliz, né? E nós vamos ali encontrar: ô, meu filho, eu não te vi há quanto tempo, ô, meu pai, ô, minha mãe, né? Ô, meu irmão, né? Seria muito bacana. Mas na maior parte das vezes, o que as pessoas relatam é o seguinte: elas fecham os olhos, né? Ou então viram para o lado, jogam a coberta por cima, ou simplesmente levantam, acendem a luz, ou saem do quarto. Porque nós ainda não temos esse tipo de convivência com os espíritos, né? Mas isso pode acontecer. Então, a vidência consiste na possibilidade permanente, ou muito frequente, de ver qualquer espírito que se apresente, ainda que seja absolutamente estranho ou vidente. Mesma coisa que aqui vale, que valia lá para quem ouve, vale aqui para quem vê, né? Porque quando você ouve, tudo legal, quando você só ouve, coisa boa. Aqui, quando você vê, quando você só vê espírito bom, né? Só espírito familiar, maravilha. Mas começar a ver uns espíritos diferentes, perturbados, é complicado. Aí é obsessão. É raro que a vidência se mostre permanente. Ou seja, um médium vendo o tempo todo os espíritos. Quase sempre é feito de uma crise passageira. Não confundir a vidência com a dupla vista ou clarividência, que, como a clareaudiência, é um fenômeno anímico, né? Fenômeno anímico. A clarividência, né, e a clareaudiência são fenômenos anímicos. Tanto na vidência como na dupla vista, a pessoa julga ver com os olhos, mas, na realidade, é a alma que vê. E por isso é que eles tanto veem com os olhos fechados como com os olhos abertos. O vidente vê os espíritos. Quem tem a dupla vista vê o mundo material de maneira mais profunda. Exemplo, a Gina, que viu o ônibus cheio de espíritos, vidência. A pesca milagrosa de Jesus, dupla vista. Bom, a pesca milagrosa todo mundo sabe, né? Jesus estava lá na barca com Pedro, né? E aí Pedro estava pescando, ele disse: Pedro, joga a rede aqui, ó. Ele estava vendo que ali tinha um cardume, né? E aí Pedro joga e a rede volta cheia de peixe. Não estava conseguindo pescar nada. Mas Jesus, com a sua dupla vista, com essa visão mais profunda que o Espírito tem, né, uma faculdade anímica, ele propiciou que a pesca fosse milagrosa. A Gina era uma companheira nossa, frequentadora aqui da Casa Espírita. Aliás, outro dia ela até se comunicou aí na nossa mesa mediúnica, né? E ela até disse que agora ela continua vendo espírito, só que agora ela é espírito também, pô. Mas a Gina, ela saía aqui da Casa Espírita e ia ali para aquele ponto ali perto da padaria, né? E ficava ali perto da padaria, passava um ônibus, passava outro. Aí um dia uma amiga chegou para ela e disse: Gina, por que você não foi nesse ônibus? Aí o ônibus estava vazio. Estava vazio nada, você não viu como estava cheio? Eram os espíritos que ela via que estavam dentro do ônibus e ainda faziam careta para ela quando o ônibus ia embora, né? Então ela relatava isso para a gente. Então era uma evidência, né? Ela estava vendo os espíritos, né? Tinha... Oi? Há relatos de médicos que tinham várias dessas faculdades mediúnicas, né? Quer dizer, poder pode, agora... Né, Eurípides Barçanufo, por exemplo, tinha várias faculdades mediúnicas e anímicas, né? Era um médium com muitas faculdades mediúnicas e anímicas. O próprio Chico também tinha várias faculdades mediúnicas e anímicas. Dizem aqueles que conviveram com o Chico, que o Chico, quando você dava um livro de presente para ele, ele pegava o livro e fazia assim, ó. Nesse movimento aqui, ele sabia todo o conteúdo que tinha no livro, né? Ele conseguia absorver o conteúdo do livro, né? Isso é uma faculdade, é uma conquista dele, espírito, né? Não é um espírito que está dizendo para ele o que tem ali. É ele
Né? Isso é uma faculdade anímica. Eu nem sei qual seria o nome dessa faculdade anímica. Né? Mas então, existem médios que têm uma completude, né? Tem muita, tem grandes quantidades de faculdades, algumas até desconhecidas para nós. É isso que eu quero dizer, entendeu? Ou pouco divulgadas para nós. Né? Então é isso. Então, agindo esse exemplo aí de evidência para todos nós. Bom, na 168, lá no item 168, devemos distinguir entre as aparições acidentais e espontâneas, que é um fenômeno de efeito físico, da faculdade propriamente dita de ver espírito. As aparições acidentais são frequentes, sobretudo no momento da morte das pessoas que aquele que vê, amou ou conheceu, e o que vem prevenir de que já não são deste mundo. Né? Há relatos de espíritos, de pessoas que estão próximas do desencarne, e elas começam a dizer, eu estou vendo fulano de tal, eu estou vendo Beltrano, eu estou vendo Cicrano. Pessoas que já desencarnaram e começam a ser vistas. Isso aí não é uma faculdade mediúnica, né? É uma aparição acidental. É o momento ali que está chegando, ele está começando a perceber, né? A parte espiritual dele está começando a sobressair e ele está começando a perceber o mundo espiritual ao seu redor. Na vidência, são do mesmo modo parentes ou amigos que, conquanto mortos há mais ou menos tempo, aparecem ou para avisar de um perigo ou para dar um conselho, ainda para pedir um serviço. Né? O exemplo que eu trouxe aí, um dos exemplos, é o do Eurípides Barçanufo, está narrado nesse livro aqui do Divaldo Pereira Franco, Palavras de Luz. Né? O Divaldo Pereira Franco narra um momento, aliás, é um relato que ele recebe de um amigo. Ele diz: estivemos em Sacramento há 2 ou 3 anos. Isso, 2 ou 3 anos é mais ou menos 1990, para proferir uma conferência. Contou um amigo, Manuel Oliveira, um fato que lhe aconteceu. Quando ele vinha de São Paulo, via Franca para Sacramento, Franca é uma cidade próxima a Sacramento, já um pouco atrasado, seu automóvel desenvolvia alta velocidade, quando, de repente, uma senhora na estrada fez-lhe um sinal, pedindo-lhe ajuda. Parando, ela lhe disse: é para socorrer meu marido, que está morrendo. Ele teve um ataque e está ali, preciso lhe ajudar. Eu estava agoniada quando chegou um senhor, muito bem vestido, e falou-me: corra para a estrada que vem aí o carro de um amigo. Diga a ele que foi Eurípides. Então é uma aparição acidental. Ela não é necessariamente uma médium vidente. Eurípides apareceu para ela e disse: vai lá na estrada que vem o carro de um amigo, aí ele vai te ajudar. Então o meu amigo saltou, foi com ela, carregou o senhor que estava com um problema cardíaco muito grave, prosseguiu em velocidade, chegando a Sacramento, não sabia onde era o hospital. A senhora afirmou: não há problema. Não está vendo o senhor Eurípides dizendo que é nesta direção? O homem foi salvo por alguns segundos, porque foi levado imediatamente para a UTI, pois teve a fibrilação do órgão cardíaco. Então Eurípides apareceu para ela, disse para ela ir lá na estrada, ela foi na estrada, depois apareceu para ela de novo, dizendo onde era o hospital. Narrado então por um amigo do Divaldo Pereira Franco. Isso é uma aparição acidental. Não significa que a moça seja médium-vidente. Então, aparições acidentais, todos nós podemos ter. Não somos necessariamente médiums-videntes, porque em algum momento um espírito se apresentou para nós e nos orientou. Né? Já hoje desencarnado, nosso querido Gerson Simões Monteiro, né, ele não era médium-vidente, mas ele conta, né, que uma ocasião ele participou de uma reunião de materialização, e ele não enxergava nada, né? Porque a reunião de materialização é assim, fica tudo escuro, né? Você não enxerga nada, você abre os olhos, não vê nada, você abre os olhos, não vê nada, fecha os olhos, não vê nada. Tanto faz ficar de olho aberto como de olho fechado, você não enxerga nada. Aí os espíritos começam a se materializar e você começa então a ver os espíritos ali luminosos na tua frente.
Então, nessa reunião, o Gerson Simões Monteiro dizia que ele não via nada, mas ele sentia. Ele até narra que ele, num determinado momento, um espírito chamado José Grosso se apresenta perto dele, e o José Grosso diz para ele: levanta tua mão aí na altura do meu peito. Aí ele toca o vazio, assim, o escuro, e sente um peito cabeludo na frente dele, era o peito do José Grosso. Então, é isso. Às vezes, muitas vezes, a gente não vê, ou ocasionalmente a gente tem uma manifestação, que normalmente seria uma manifestação mediúnica, mas é uma coisa acidental, né? Por aquele momento que nós estamos vivendo ali, para que nós possamos, desta forma, receber o auxílio. Meus amigos, está terminando, já terminou o nosso tempo, né? Esse aqui é a pessoa que é salva por um espírito. Acho que agora acabou a bateria do negócio aqui. A pessoa que é salva por um espírito é uma história do irmão X, né? Passou? Tá bom. É a história do irmão X, né? Que ele, uma vez, ele socorre uma pessoa, e a pessoa diz para ele que um dia eu vou lhe retribuir o que o senhor está fazendo por mim, né? E aí o tempo passa, e um dia essa pessoa que tinha ajudado o outro está no aeroporto se preparando para pegar o avião, e de repente aquele amigo que ajudou lá atrás, há muito tempo atrás, vem junto dele e diz: poxa, senhor fulano de tal, há quanto tempo, eu queria muito lhe falar. E fica junto dele ali, impedindo que ele embarque no avião, né? E aí depois, quando ele consegue se desembaraçar daquele amigo e vai embarcar, o avião já tinha ido embora, ele perde o avião. Depois vem a saber que o avião se acidenta e todo mundo que estava dentro do avião tinha morrido. Aí ele vai na casa daquela pessoa que ele tinha ajudado no passado, para agradecer, né? Para dizer a ele: puxa, a tua presença no aeroporto evitou que eu desencarnasse naquele avião. Aí quando ele chega na casa da pessoa, é atendido pela esposa, e a esposa diz para ele: não, mas fulano de tal desencarnou já não sei quanto tempo atrás. Quer dizer, ele teve ali uma aparição acidental que evitou que ele desencarnasse fora do tempo. Então é isso. A faculdade de ver os espíritos pode, sem dúvida, desenvolver-se, mas é uma das que convém esperar o desenvolvimento natural, sem o provocar, e nos querendo ser joguete da própria imaginação. Quando o germe de uma faculdade existe, ela se manifesta por si mesma. Então, essa é uma regra que a gente adota nas casas espíritas. A gente não deve estimular nenhum tipo de faculdade mediúnica, né? A gente espera que a faculdade desabroche, né? Então é isso. Devemos contentar-nos com as que Deus nos outorgou, sem procurarmos o impossível. Por isso que, pretendendo ter muito, corremos o risco de perder o que possuímos, né? Bom, aí seria médios sonambúlicos, a gente continuaria, mas eu vou parar aqui, porque eu já passei do tempo, já são, até naquele relógio ali, eu já passei do tempo, aquele atrasadinho ali. Então, meus amigos, espero aí que tenha, de alguma forma, ajudado vocês aí a entender um pouco melhor alguns aspectos aí do Livro dos Médiuns, né? Fica aqui o convite para vocês continuarem esse estudo, está tudo no Livro dos Médiuns, né? Continuarem esse estudo em casa, ou estudarem o Livro dos Médiuns a partir do dia 5 de março. As inscrições já estão abertas. Que o Senhor Jesus continue nos sustentando em paz nesta tarde calorosa do Rio de Janeiro. Muita paz para todos.